noite. Não sei o horário que vocês vão ver esse vídeo, mas vamos pro dia tão esperado, dia do sorteio. Vamos lá fazer o nosso sorteio. Vou entrar aqui no site do Sorteio Gram. Entrar aqui no link. E vamos realizar o nosso sorteio. Já deixei salvas as informações. Prosseguir. Vamos selecionar a foto da publicação do nosso sorteio. Vamos ver se ele acha aqui. Vamos lá no meu Instagram, que ele não está buscando. Então eu vou aqui no meu Instagram. Vamos pegar o link do sorteio, copiar link. Voltando aqui, eu copio o link e vamos buscar. Aqui ele está buscando a publicação. 56 comentários. Vamos confirmar aqui. Aqui, ó. 56 comentários. Então tá ok. É isso mesmo. Opções. Sortear uma pessoa. Vamos colocar o arroba como a palavra-chave, que os comentários só vão os que tiverem marcados, né? Ok, apenas com a palavra arroba e vamos lá sortear o número. 2, 1, go! Quem ganhou o sorteio foi o número 26, Nicole Souza. Parabéns, Nicole! Vamos lá conferir a Nicole. Arroba Bivik. É esse o e-mail? Não, arroba Nicole Souza. Vamos procurar a Nicole Souza. Arroba Nicole. Aqui, Nicole Souza. Parabéns, Nicole. Vamos mandar a mensagem para Nicole. Olá, tudo bem? Você foi a ganhadora do sorteio. Assim que puder, me envie os dados bancários para fazer a transferência. Fico no aguardo. Parabéns, Nicole. Parabéns, você ganhou o sorteio de R$ 100. Você foi a felizarda que ganhou. Parabéns. Muito obrigada a todos que participaram do sorteio de R$ 100. Deus abençoe a todos e até o próximo.